Ah, antes de ir, dá uma olhada nisso. São legais, não são? Não, brinca! São fones de unicórnio! Legal, não é? Eu sei o quanto você gosta. Então, tenha um excelente dia, meu amor. Eu te amo. Obrigada, mãe. Eu também te amo. Nossa, aquele é o Danny. Ele é tão lindo. Com certeza ele é tipo o menino mais legal da escola. Não é? Eu tô com um pressentimento de que ele vai logo me chamar pra sair. Provavelmente... Ei, presta atenção. Desculpa. E esse tanto de unicórnio besta aí? São meus animais favoritos. A minha mãe até me deu um par novinho de fones de ouvido. O que acha? Talvez se eu tivesse 5 anos. Não entendi. O que eles têm de errado? Na real, em primeiro lugar, unicórnios não são animais. Eles são imaginários. Em segundo, só criancinhas brincam com isso. É? Eu não acredito que você gosta disso. Isso é muito ridículo. Mas eu gosto muito deles. Bom, agora a gente já sabe por que não tem nenhum amigo, sua inútil. Não deixe elas se chatearem. É, todo mundo sabe que elas só fazem bullying. A gente achou seus fones muito maneiros. Verdade, acharam? É, eu queria ter um assim. Você devia mesmo usar. Tá bom, obrigada. Olha, tem 3 lugares na mesa da May. Vamos lá tirar ela da mesa. Sai daqui, porque a gente quer sentar. Oi, inútil! Eu disse pra sair. A gente precisa da mesa. Meninas, vocês podem sentar comigo. Você acha mesmo que a gente quer ser vista com alguém como você? Cai na real. Ai, meu Deus. Ela tem até uma lancheira de unicórnio. Ah, nossa. Fala sério. Eu nem acredito. Qual o problema com a minha lancheira? Você não percebe? Só os bebezinhos gostam de unicórnios. Como você não sabe disso? Mas eu gosto. Eu não quero que me vejam batendo papo com você. Sai daqui agora, garota. May, tem uma cadeira sobrando aqui. Senta aqui com a gente. Tá bom, valeu. Você tá demorando muito, menina! Meu lanche! Isso é uma covardia, Michelle. Tanto faz. Se você quer sentar com esse inútil, vai nessa. Vem cá. Vou te dar um pouco do meu lanche. Senta aqui. Toma, pode ficar com o meu lanche também. Obrigada. É sério que você ainda tá pensando em usar isso? Eu não sei. Você tá no jardim de infância? As pessoas da nossa idade usam AirPods. Sacou? E não fones idiotas de unicórnio. Eu não acredito que você gosta disso. É sério. Você devia jogar isso fora agora. Oi, filha. Como foi nesse... Ei! Por que tá jogando fora? Eu não quero usar esses fones idiotas. Ninguém da minha idade usa unicórnios. Só os bebês usam. Isso é ridículo. Filha... Me conta o que aconteceu. Vê se esquece isso! May! May, espera! May! A mãe vai tirar os fones de ouvido de dentro da lixeira.
muito confusa com o que estava acontecendo. Dois jovens estudantes vão até ela e explicam tudo o que está acontecendo. Ela fica chocada com a história que ouviu. Ela então vai consolar a filha e devolver os fones. Mas May não quer de jeito nenhum saber de unicórnios. Quando a May e sua mãe chegam em casa, ela vai direto para o seu quarto chorando, ainda muito triste com o que tinha acontecido mais cedo na escola. A mãe fica muito chateada ao ver como a filha está magoada. A mãe decide que não pode ficar calada. Então ela se senta na frente da câmera e começa a fazer um vídeo sobre tudo o que aconteceu com a May. Então a minha filha de 10 anos chegou hoje da escola muito chateada. Por quê? Porque as crianças estavam rindo dela. Por quê? Por causa dos fones de ouvido. Olhem, eu comprei esses, com brilho e tudo. Porque ela ama unicórnios. E ela estava muito empolgada para usar eles. Mas agora ela acha que não pode usar, porque as crianças da escola estão dizendo que é coisa de bebê. Minha filha tem retardo mental e deficiência intelectual. Então, ela internaliza de verdade coisas assim. Sabe, eu sempre ensinei a minha filha a ser um ser humano decente, ser gentil e respeitar os outros. Mas parece que nem todo mundo pensa assim. Ah, então se a sua criança tem um desse, ou qualquer coisa que tenha um unicórnio, tira uma foto dela ou faça um vídeo pra eu mostrar pra minha filha como ela é legal. E pelo amor de Deus, por favor, por favor, por favor, ensinem seus filhos a respeitarem e pararem de fazer bullying. A mãe termina de gravar o vídeo muito emocionada e decide postá-lo na internet. Ela coloca o vídeo no YouTube sem saber o que iria acontecer. E em pouco tempo, o vídeo acaba viralizando. Ele chega a mais de 1 milhão de visualizações num curto espaço de tempo. Ela não conseguia acreditar. Ela chama a May para ver o que tinha acontecido. A May vê a mãe abrindo o e-mail dela, que estava lotado de vídeos de crianças do mundo todo. Cada criança tinha alguma coisa com um unicórnio e falava para May o quanto cada uma achava que ela era legal. A May não conseguia acreditar. Pela primeira vez depois de muito tempo, ela até deu um sorriso. A mãe não podia estar mais feliz. E então, no dia seguinte, na escola, a May recebeu uma grande surpresa. Olha a última foto que o Danny postou no Instagram. Ai, ele é um sonho. Vocês dois nasceram para o outro. Olha só, ela ainda tá usando aqueles fones idiotas. Ah, tá brincando? Olha isso. Oi, May. Você sabe por que você não tem nenhum amigo? E por que as pessoas pensam que você é uma inútil? Porque você é literalmente... A gente só queria que soubesse que gostamos tanto da mochila que... Que compramos também. Você gostou delas? Eu gostei muito. Uau! Vocês todas são umas inúteis. May, olha só. Gostamos tanto da sua camisa que compramos pra combinar. O que você achou? Ai, meu Deus! Vocês estão muito lindas, eu adorei! Nossa, eu não acredito que não tem vergonha de usar isso. Nem morta que alguém ia me ver usando isso. Ai, meu Deus, é o Danny. Você tem que ir lá e falar com ele. Ah, tá bom. Oi, Danny. Eu ia te mandar agora mesmo um direct pra saber se, sabe... Se quer sair uma hora dessas. Valeu. Na real, você pode me dar um tempo?
Você é a May, né? Isso, oi. A gente ficou sabendo dos seus fones de unicórnio e eu só queria dizer que eles são da hora. Sério? Você acha? É. Tão da hora que a gente comprou um pra gente também. Saca, e a gente consegue ficar que nem você. Ei, desculpa me intrometer, mas não pode estar falando sério. Unicórnios? Qual é? Só bebezinhos gostam disso. Você tá zoando? A gente também gosta. Mas então, May, se quiser passar um tempo com a gente, só dá um alô. Tá bom, eu falo. Legal. Ei, isso aí é um AirPod? É, por quê? Nossa, ninguém mais usa isso aí. É, a gente usa fone de unicórnio agora. Eles são muito lindos. Também vou colocar no meu, que legal. Eu gosto muito de unicórnio. Que coisa mais fofa. Ai, tanto faz. Ai, meu Deus, obrigada. Vocês estão lindos. É por isso que devem votar em mim. Princesa Paula, para ser a presidente de classe do Colégio Lincoln. Porque eu sou popular e eu sou bonita. Muito bem. Muito obrigado, Paula. Agora vamos ouvir o... Desculpa, gente. Eu tenho mesmo que atender isso. Steven, pode começar. Oi. O meu nome é Steven. Dá pra acelerar? Ou você é burro assim? Aí, isso não é legal. Você não devia Fica falar... Fica quieto, quatro olhos. Eu não tava falando com você. Muito bem, desculpa, pessoal. Steven, vai, conta pra gente por que devemos votar em você. Vocês deviam votar em mim por... Por quê? Porque eu quero acabar com o... É bullying, pelo amor de Deus. Como você vai acabar com o bullying se você não sabe nem falar? Tá legal, já chega, Paula. Já teve a sua vez. Obrigado. Steve, honestamente, eu acho que é uma ótima ideia. A aula acabou, pessoal, mas podem ouvir o resto do discurso do Steve. Depois nós vamos votar lá no refeitório. Votem em mim, por favor. Ei! Essa não. Eu até te ajudaria a pegar, mas eu não quero que a minha coroa caia. E, além disso, você não tem chance mesmo. Para, Paula. Não é legal. Se Meu Deus. Lá vamos nós de novo. Como vai ser presidente se não consegue falar uma palavra, gaguinho Steven? Vai ser o novo apelido dele. Vai ser divertido ver você com dificuldade no discurso depois. Vem, vamos lá. Ei, tudo bem? Não. Talvez eu não devia me candidatar a presidente. Não fala isso. Me fala uma coisa. Ser presidente da classe é importante pra você? Sim. Talvez um dia eu possa me tornar o presidente dos Estados Unidos. Assim como o Joe Biden. Esse é o meu sonho. E eu acho que seria um ótimo presidente. Eu votaria em você. Obrigado. Ei! Tô surpresa que você não gagueja quando fala ei. me deixa em paz, Paula. Ei, pessoal. Com quem eu pareço? Oi, pessoal. O meu nome é Gaguinho Steven e eu não sou muito, muito inteligente. Para com isso. Não é legal ficar zoando as pessoas, Paula. Sabe? Ei, por que você fez isso? Porque você mereceu. Fica quieta antes que eu zoe essa sua jaqueta ridícula. Isso aí. Enfim, vocês deviam vir no refeitório votar em mim. A não ser que vocês queiram o Gaguinho Steven como presidente da escola. Gaguinho Steven.
Steven, e aí? O que foi? Por que tá chorando? Não consigo fazer isso. Eles estão me chamando de Gaguinho Steven e me chamando de burro. Quem que tá? Olha, não dá bola pra eles, tá bom? Só porque você tem gagueira, não quer dizer que não seja inteligente. E se tiverem razão? E se eu for burro? Eu nunca serei presidente. Me escuta bem, Steven. Quando eu era mais jovem, eu tinha gagueira também. Você tinha? É, e eu lembro que eles me zoavam e sempre riam de mim. Eles sempre me humilhavam. Mas a minha mãe sempre me dizia uma coisa que me deixava bem. E qual que coisa? Quando as pessoas têm gagueira, quer dizer que o que estão dizendo é tão bom que vale a pena repetir. Eu adorei isso. Mas eu ainda não sei se eu posso ser presidente com essa gaguejeira. Quanto ao que você me disse mais cedo, que o seu desejo é ser presidente dos Estados Unidos, não é? Sim, bem, era. Então, Joe Biden tem gagueira. Ele tem? Sim, e se o gago Joe Biden pode ser presidente dos Estados Unidos, o que impede o gago Steven de ser o presidente do Colégio Lincoln? A sua campanha é pra acabar com o bullying, não é? Isso. Ok, então não deixa o bullying acabar com você. Vai lá e faz o seu discurso. Vote na Princesa Paula. É por isso que deviam votar em mim. Eu sou popular, sou bonita e prometo que teremos menos tarefas e mais filmes. Obrigada, Paula. É Princesa Paula. Certo, desculpa por isso. Muito bem, o próximo é o Steven. Steven, vem até aqui e diga por que devem votar em você. Ah, oi. Eu acho que deviam... votar, gênio. Paula, isso não foi nada legal. Só tô dizendo. Como vai ser presidente se não consegue falar uma palavra? Já chega. Já chega. Vamos, Steven. Termine o seu discurso. Quantas vezes nós vamos deixar um bully fazer nós nos sentirmos mal? Ou fazer comentários sobre os óculos do Gordon? Ou rir da jaqueta da Sally? Ou me chamar de burro e dizer que eu sou gaguinho? Já chega disso. Isso vai terminar se votarem em mim pra presidente. Por que estão aplaudindo? Ele nem sabe falar direito. Ele fala tudo bem certo pra mim. Eu gosto do jeito que o Steven fala. Muito bem, então, quem quer votar no Steven, levanta a mão. O quê? Não pode estar falando sério. Então, é oficial. O Steven é o próximo presidente de classe do Colégio Lincoln. Você não ficou com medo de dar esse discurso? Eu nunca conseguiria por causa da gagueira. Consegue sim. É só lembrar que quando alguém gagueja, significa que o que está tentando falar é tão bom que vale a pena repetir. Eu adorei isso. Não acredito que essa é a minha primeira audição. Eu sei! Como é que você tá se sentindo, Sophie? Tá super animada? Um pouco nervosa, mas animada. O que foi, querida? E se não gostarem de mim? Mas por que é que alguém não gostaria de você? Porque eu sou diferente. E se não quiserem alguém como eu? Minha querida, vai ficar tudo certo, tudo bem? Você se lembra do que eu sempre te digo? Meu amor, ser diferente não é algo ruim. Querida, isso é o que te faz ser tão especial. Tem razão. Ok, tô pronta. Ok. Vamos.
Joana? Pode vir, estão te aguardando. Boa sorte. Oi. Oi? Sem caridade hoje, tá? Eu vim fazer uma audição. Sabe que essa é uma seleção pra modelos, certo? Ah, sim, claro. E é por isso que nós estamos aqui. A minha filha tá em busca de agenciamento. Espera. Você quer ser uma modelo? Sim. Esse é o meu sonho. E você apoia essa decisão? E por que eu não apoiaria? Olha, não quero ser grosso aqui, mas a sua filha... O quê? Não existe mercado para pessoas como ela. Escuta, não somos daqui, viemos de longe, sabe? E é isso que ela sempre quis fazer. Deixa eu te mostrar o portfólio dela. Feito, já olhei ele. Algo mais? Não queria ser o primeiro a dizer isso, mas... sua filha não foi feita para essa indústria. Poxa. Por favor, dá só uma chance para ela. Eu dirigi 2 horas para chegar até aqui. Tá bem, ok? Vamos lá. Com a Luxo Cosme... Ups, desculpa, posso refazer? Pode continuar, minha querida, você tá indo muito bem. Com a Luxo Cosméticos Mega Cílios... Máscara à prova d'água... eu consigo. O script não é tão difícil. Com o novo rímel da Luxo Cosméticos Mega Cílios, você também pode... brilhar de dia e festar à noite. Meu Deus, ela cuspiu mesmo na lente? Eu sinto muito. Tá tudo bem, foi só um acidente. Me escuta, ela não fez por mal, é porque ela tem a língua presa. É outra prova de que esse não é um bom lugar pra ela. Você realmente acha que alguém vai querer ela pra divulgar o seu produto? Eu não duvido disso. Ela mal consegue dar as falas. Querida, por que você não toma um copo de água? Me escuta, ela só tá muito nervosa. Olha, eu não tô tentando ser mal. Só tô falando a verdade pra poupar o seu tempo e o meu. Ela não é o que estamos procurando. Bom, esse aqui é só o começo, né? Então nós vamos ficar aqui até o final dessa seleção. Ok. Vitória, venha pra passarela. Meu nome é Alice. Tô nem aí. Isso foi perfeito. Bom trabalho. Observem, meninas. É desse jeito que se desfila. Ok. Obrigado por virem. Com licença, eu não desfilei. Olha, você não precisa desfilar se não quiser. Estamos ficando sem tempo também, então... Bom, eu acho que a audição só acaba daqui a 15 minutos. E eu sei que a minha filha não vai demorar tudo isso pra terminar de se apresentar. Você realmente quer que ela passe vergonha na frente dessas modelos? Então, devo desfilar ou... Tá bem. Ok. Vai desfilar, vai. Então, eu fui bem? Sinto muito. Não consigo mais segurar. O que foi que você falou? Eu posso tentar de novo se... Ah, isso não é necessário. Você parece uma porta. Não existe nenhuma solução milagrosa que ajude você. Honestamente, esse foi o pior desfile que já vi. Sophie, espera!
Você não precisava ser tão mal assim. Tentei avisar você. Isso é Hollywood, moça. Não facilitamos as coisas aqui. Tchau, tchau. Obrigado por desperdiçar meu tempo. Ei, onde é que você tá indo, querida? Você ouviu o que ele disse? Todos riram de mim. Essa foi a sua primeira audição. Vão ter muitas outras, querida. Mãe, eu nunca mais faço isso. Mas, querida, eu pensei que ser modelo era o seu maior sonho. Não mais. Eu cansei. Sophie. Eu disse não. Só me leva pra casa. Desde que seja honesta consigo mesma e que você aceite o que te faz única, você sempre terá sucesso. Vai embora. Não vou fazer outra audição. Não é por isso que eu vim aqui, Sophie. O que você quer? Aquele agente era um idiota. Mas ele tá certo. Eu não posso ser modelo. Mas, querida, não é ele quem decide isso. Além do que, não precisa de um agente pra ser modelo. Como assim? Claro que eu preciso. Não, não precisa. Talvez algum tempo atrás, sim, mas... Mas olha só o seu Instagram. Existem vários modelos por lá e eu aposto que a maioria deles não tem agentes. Olha, eu sinto muito por ter colocado você nessa situação. Você não merecia ser tratada daquele jeito. Ninguém merece isso. Valeu. Eu te amo. E eu sempre vou estar junto com você. Se você quiser ser presidente, eu vou estar lá pra fazer campanha pra você. Se você quiser ser uma astronauta, eu vou ser a primeira pessoa a entrar no foguete junto com você. Essa é melhor não, porque eu tenho um pouquinho de medo de altura. Bom, o meu ponto é... Eu sempre vou estar te apoiando. Você é a melhor. Mas eu não sei se alguém que se parece comigo pode ser modelo. Mas é claro que pode. O que é que eu sempre falo pra você? Ser diferente não é algo ruim. É o que me faz especial? Sim! Então, o que você acha se a gente fizer a nossa sessão de fotos? Zero agentes, nada de seleção, só você e eu. E algumas roupas lindas. E uma câmera. Ok, acho que vai ser legal. Isso! Agora eu tenho uma surpresa pra você. O que é? olha esse. É tão lindo. E eu comprei algumas maquiagens novas. Então, por que você não se arruma e me encontra no quintal? Ok. Tá bom. Isso é tão legal. Posso ver umas fotos? Agora mesmo. Olha só como você tá linda. Você acha mesmo? Mas é claro que eu acho que sim. Agora vamos tirar mais. É isso aí, agora sorria! A mãe tira dezenas de fotos da Sophie e elas se divertem muito. Quando vai postar as fotos no Instagram, ela decide contar a história de Sophie e seu sonho de se tornar uma modelo na legenda. Elas continuam fazendo sessões de fotos e a Sophie fica cada vez mais confortável em frente às câmeras. Ela começa a se soltar e curtir o momento. Enquanto a mãe conta a história de Sophie online e publica mais fotos, muitas pessoas começam a seguir a garota e apoiar o seu sonho. Com o tempo, até grandes marcas passam a seguir ela.
Alguns meses depois, Sophie está fechando grandes sessões de fotos toda semana. Grandes empresas querem trabalhar com ela e a carreira de Sophie está decolando. E então, um dia, Sophie inicia um novo empreendimento comercial. É isso aí, meninas. Tá frio? Tá legal, vou precisar que impressione esse cliente. Ouvi dizer que essa marca vai ser revolucionária, ok? Agora eu quero uma fila. Vamos ver. Joana, Judy e... Vitória. É, Alice. Ninguém liga. É, quem eu tô pensando que é? Meninas, cadê o foco? Não temos o dia todo. Ai, meu Deus. Meu Deus, Sophie Henderson. É tão bom te ver de novo. Será que você lembra de mim? É claro. Como esquecer? Ninguém avisou que você viria hoje. Não que você precise de outro teste. Posso te oferecer algo? Água? Champanhe? Emily, corre aqui agora! Eu tô bem, obrigada. Ah, eu não vim fazer audição. Ah, então a que devo? Prazer? É que eu tô aqui em nome da marca. Oh, você vai desfilar pra eles? Acho que eu não fui avisado. Não exatamente. Pode buscar elas? Sim. Buscar quem? Do que você tá falando? Venham. Mas o que é isso? Bom, depois do que aconteceu com a gente no ano passado, nós decidimos abrir a nossa própria agência de modelos para pessoas com deficiência. E quando a marca ficou sabendo disso, eles perguntaram se por acaso a gente podia fazer algumas sugestões de elenco. Mas esse é o meu trabalho. Eu assinei um contrato. Ah, então você ainda não viu o e-mail de hoje de manhã. É, eles cancelaram. Por que eles fariam isso? Bom, sabe, é que eu tenho compartilhado a história da Sophie em algumas redes sociais e eu acho que os executivos ligaram os pontos. Você realmente não devia humilhar os modelos com deficiência. Uou! Ok, deve ter algum engano rolando aqui. Não, não, é isso mesmo. Olha, a marca queria muito trabalhar com a Sophie como modelo. Mas no momento que eles souberam do jeito que você tratou a Sophie, eles disseram que não era você. Ai, caramba, como foi mesmo que eles disseram? Não era o que estavam procurando. Isso é ridículo. Ah, não. Isso é Hollywood, querido. A gente não facilita as coisas por aqui. Tchau, tchau. Agora que ele foi embora, vamos andando e rolando. Tá tudo bem? Sim, eu só não sei se eu fui feita pra isso. Quer dizer, olha pra mim. Eu sou tão diferente comparando com essas outras meninas. Não fale como se isso fosse um problema. Se aprendi alguma coisa, é que ser diferente não é uma coisa ruim. É o que me faz especial. Você tá certa. Tudo bem se eu tentar de novo? É claro. Cara, anda logo. Sai fora. Oi, Caio! Caio! Aquele não, menino autista que foi transferido? Você é amigo dele ou algo do tipo? Não. Você acha que eu ia ser amigo desse mané? Ei, não faz isso. Ele vai te dar um xeque-mate. Você acha que eu quero a sua ajuda? Só fica quieto. Eu sei o que fazer. Mas... eu posso te ajudar a ganhar, Caio. Olha, eu não preciso da ajuda de nenhum menino autista, tá ligado? Isso! Checkmate! Eu ganhei. O quê? Mas como? Eu falei que ele ia dar checkmate. Se liga, cala essa boca!
Você não é esperto pra saber como joga xadrez! Então sai daqui! Pronto. Está correto. Muito bem. Agora, o próximo time que acertar ganha crédito extra. Isso. E aí, isso. Quem a gente escolhe? Eu. Vamos escolher. Não! Você nunca vai acertar nada. Você nem deve saber o que é jardim de infância. Tá bom. Já decidiram? Eu que vou. Ok. Prontos? Preparar? Vão. Caio, é só pegar o quadro. Peraí. Eu sei resolver isso. Você que não consegue. Acabei. Vamos ver. Está correto. Muito bem. Ai. Seu time ganhou créditos para a próxima prova. Puxa, que droga. Droga, mas isso não é justo. Eu não sei como a gente vai ganhar com o autista do Sam no nosso time. Marca ele! Ai, não! Empatou. Quem fizer o próximo ganha. Falou, chega aí, galera. Tá legal? O meu calcanhar está doendo. Eu vou ficar de fora desse. Ai, foi mal, gente. Ai. Mano, e agora? Eu posso jogar. Não, Sam. Vai embora. Você vai fazer a gente perder. Mas eu tô praticando. Eu sou muito bom. Eu prometo. A gente precisa de outro jogador. Eu prefiro jogar com a menos. Vamos lá. É nosso. Ai, que droga! Caio, por que você não me deixou jogar? Você sabe que eu tô treinando. Você já me viu. Do que ele está falando? Você é amigo dele? Não. Eu não faço ideia de quem ele é. Mas eu sou... Cala a boca! Você é só um garoto autista que nunca vai ser tratado como um garoto normal. Então por que você não sai daqui? Seu garoto anormal! Caio! Como pode falar assim com o Sam? Era só coisa do jogo. Pra minha sala, agora. Droga. Isso, estamos na sala 101. Ótimo. Sua mãe chegou. Oi. Oi. Me desculpe. Por favor. Caio, o que você fez dessa vez? Nada. Bom, ele chamou Samuel de Sam Necessidades Especiais e não deixou ele jogar com eles. Como você pode fazer isso? Com o seu próprio irmão. Irmão? Irmão? Que droga. Eu estou muito decepcionada. O quê? Não é por minha causa que ele é um autista e deficiente. Então esse é o problema? Meu bem, autismo não é uma deficiência. É só uma habilidade diferente. Tá? O Sam não é nem um pouco menos capaz do que você... ou eu? O que você tá falando, mãe? É claro que ele é! Ah, você vai ver. A partir de hoje, eu quero que você inclua ele em todas as atividades. Não, mãe! Mas que injustiça! Ah, ou é isso ou vai ficar de castigo. Por um mês. Então, como é que vai ser? Vai! Caio fica sentado lá, muito chateado, porque agora precisa incluir o Sam em tudo. No dia seguinte, o Caio está jogando xadrez de novo durante o recreio e não sabe que jogada fazer. Quando o Sam oferece ajuda de novo, o Caio pensa um pouco. Mas ao lembrar do que sua mãe disse, ele aceita a ajuda do Sam e acaba vencendo o jogo. E na outra aula,
acontece outra competição de matemática. Só que, dessa vez, o Kyle escolhe o Sam para resolver o último problema. E é claro que, no final, o Sam acaba acertando e vence, representando seu time. O Kyle começa a ver que, na verdade, o Sam é muito capaz. E então, como se o Kyle precisasse de mais alguma confirmação, veio o jogo de basquete. É! Quem fizer o próximo ganha. Chega aí, galera. Chega aí. A gente não pode perder que nem ontem. Eu não posso jogar. O meu tornozelo ainda está doendo. Foi mal. O que a gente vai fazer agora? Eu tenho uma ideia. Ô Sam, quer jogar com a gente? Sério? Claro! Vem cá. Cobra eles ali. Tá. Sabe, a mãe tá certa. Autismo não é uma deficiência. Você só é diferente. Você é bem melhor do que qualquer um aqui.